calhar se existe para Micaela não. Tá? Uma salva de palmas para a Micaela. Ah, oh, yeah. Vocês acham que a Micaela deve ser vestida de negro ainda por cima? Não. Micaela, já vi Micaela as fora do orçamento, não é? Saia! Então, a Micaela tem que entrar por baixo, teve que entrar por cima. Estas conseguem entrar por baixo. Mais fácil de ser. Passa, morinha. Um pé para aqui. Mora. Então. Já arrebentar com isso tu? Esqueci. Nada. Ora, was gedreht jetzt. Ora, bem. Ja. Ai, ai, ai. Ups, ups. Olha lá. Está melhor, não está? Não. Não está. O que é que falta? Uma Micaela, Micaela, como assistente. O que é que faz? Vocês já viram os espetáculos? Não viram na televisão? Não. O que é que elas fazem? Elas dançam? Sabe dançar? Nada. Vai dançar hoje. Quando a gente chama, a gente bate palmas, não é? Uma salva de palmas para a Micaela, a gente bate palmas. Mas a Micaela viu que está no palmo. Está cá atrás. E como lhe disser, uma salva de palmas para a Micaela. Acho que... Mora. Vai. Salva de palmas para a Micaela. Salva de palmas para a Micaela. Vai, é andar pela cidade. Filar não é andar pela cidade. E nem eu. Ai, meu Deus. Voll lauter. Den Kuchen habe ich vergessen zu aufzunehmen. Vou imaginar que está cheio de vidro. Não, mas está cheio de vidro, mas tudo. Isso, mano! Ei, a bom! Estás a ver um chicote? Então o que é? Ganhou, tirou os outros. Tirou os outros, ganhou. Ah, preciso. O chicote, qual chegou? Não, o chicote. Ah. Boa! E agora? Vais dar na festa? O que é que as assistentes fazem? Uma posição sensual. Não é? Sim. Não, não é? Sim! Então, aponta para ali. Não tem fazer um dedo. Aponta para ali. Mas como apontar fica feito, tem que ser o contrário. Depois do chicote, atenção. Depois, essa mão daqui. Podes olhar para aqui. Faz uma pistola. E agora tens que fazer isso assim. Ai, sou com isso. Não interessa, vai. Faz, mas é para a frente. Boa, faz assim, tau! Segura! Não! Aí, perna para a frente, chegas aqui assim, desvias por si. Ah, assim. Isso depois já é preciso sensibilizar. Chicote! O que é que vais dizer? Agora tem que dizer. Calma, mas é o seguinte: se é que me tivesse a picar uma agulha, mas não pintas a comer um morango, seja. 1, 2, 3. Para a frente. Ui! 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 Isso é solidário. Ui! Ui! Estás pronto? Dá para trás. Se isso não roda, lógico. É elegante. Agora é para bater palmas a serva. 1, 2, 3, mas salva de palmas para a Micaela. Ui! Vai lá, vai deixar passar. Posição sensual. Não é preciso chico. Posição sensual. Ah, é com o copo. Onde é que está a perna de fora? A pistola melhor. Ui, ui, ui! Ai, não, isso não. Não interessa para o que é que sai. É fogo. É fogo. Boa, Sérgio. Ainda sei do tempo por isso. Ele anda. Não havia tarefas. Mas há como lá na televisão. Aqui, segura. E assim, Elan, com a lourinha. Do preço certo, fogo. Eu conheço. Pronto,
Igual a ela, mas sensualidade da Sana. Como se fosse um iPhone 10. Mostra-te a gente um iPhone 10. Com convicção. Ok? Ok. O que é que tem no meio? Um buraco. Um buraco, não é? E aqui o que é que tem na mão? Uma espada. Uma espada. Micaela, vira-te para cá. Estás pronta? Vamos enfiar a espada aqui no céu. Posição sensual. Posição sensual. Não, aquela é muito alta. Ah, isso é um perna para fora. Isso é só óbvio. Isso é bem meta, mano. O que é que dizes? Boa, deixa-me ver. Ui, ui! E o que é que vai estar aqui no meio? Minha espada. Minha espada. Muito longo. Estás pronto, Micaela? Ui, ui! Ui, ui! Ai, ui, ui! Não quero ver mais nada! Micaela! Ui! Boa tarde! Adeus! Adeus! Para sempre! Agora brincar isto. Vai segurar o pescoço. Abre gol! Olha! Maurício, não precisa? Mais para cima um pouquinho. Eu quero que sejas sincera. Ui, ui, ui! Ui, ui. Tira o cabelo por favor, né? Agora está sem, cura-te sem. Estás a sentir? O que é que tu dizes? Ai. Não, ai. Ui. O que é que tu dizes? Ui. Mais furo. Ui. Estás a sentir? Estás sincera? Estás ou não estás? Sim. Vou sem fio. Não! Sim. Está filhada também. Ai. Hã? Tu que é? A cara disse sim. Ui, ui, ui. Vem como se não fosse. Oi! O que é que tu dizes? Ui! Ui, ui! Ui, ui!